que tem que ter penas severas, sim, se houve má-fé. Se não houve, se houve um equívoco, de repente descredenciar um instituto como esse. O fato é que eles têm errado, eles não têm sido efetivos nessas pesquisas e, por isso, que é necessário se fazer uma investigação no parlamento para que a gente possa chegar à verdade dos fatos e aprimorar aí, dar novos nortes para os institutos de pesquisa, para pesquisas futuras. Inclusive porque eles têm várias coisas na mão e na manga. Por exemplo, a ordem das perguntas. A maneira como eles perguntam... Eu vi um programa, não sei se você viu, mas se você não viu, tem no, na internet, é importante você ver, porque tem um programa do Augusto Nunes chamado Direto ao Ponto, na Jovem Pan, e está no YouTube, que ele reuniu pessoas dos institutos de pesquisa. E eu vi as pessoas, os entrevistados, dizendo: ah, você pode fazer a ordem assim, ou assado e tal. Então, você, com a ordem das perguntas, você altera o resultado da pesquisa. Exatamente. É impressionante, né? Porque também Exatamente. Você vê nos comentários na TV a maneira como você dá a notícia, o tal do despiora é a prova de que você pode, né? Quando a economia despiora, você tem um lado, né? Um lado que você quer priorizar nessa notícia. Você está posicionado aí, né? Então, Exatamente. A pesquisa também tem. Depende da pergunta, da ordem da pergunta, do que antecede aquela pergunta, o que vem depois. De como ela é feita. O formato que você fez, a intenção. A sua intenção está ali naquele questionamento, né? Exatamente. E a gente ouviu muita coisa também sobre pesquisa, né? Gente que disse que o Instituto de Pesquisa estava fazendo a pesquisa e, de repente, você declarava um candidato e a pessoa desistia de te acrescentar. Pode ser mentira? Pode ser mentira. Pode ser alguém tentando subverter né, as coisas, mas pode ser verdade mesmo. Então, tudo tem que ser apurado. Por que não, né? Com certeza, e é isso que você disse, uma verdade que nós temos observado sempre aí nas pesquisas, nos questionários de pesquisa. Eles constroem a tua resposta. A pessoa que assim é menos esclarecida, ela acaba até sendo induzida, né? Porque ele pergunta algumas questões que não são tão objetivas, são pesquisas que são quantitativas, mas qualitativas também, que eles vão te induzindo a um resultado, dizendo qual é a sua avaliação do governo federal, mas você concorda com a conduta do governo federal durante a pandemia? Você acha que a sua vida nesse governo era melhor do que a do governo Lula? Então, ele vai te induzindo a ter aquela resposta. E aí dá um resultado inflado, um resultado inflado que não corresponde à realidade. E uma outra questão também é saber como é feito esse critério para a escolha dos municípios, né? Porque eu vejo pesquisas, 3 mil pessoas entrevistadas por telefone, 3 mil não, tem uns até que são menos, 1.500 pessoas entrevistadas por telefone em 180 municípios. Primeiro que 180 municípios já é muito pouco, mas quais são esses municípios? Porque se você for pegar, de repente, 180 e poucos municípios e aí pega 100 municípios do Nordeste, de alguns municípios de estados que são notoriamente mais petistas, você vai ter um resultado mais inflado para o resultado mais petista. Então, assim, é isso que nós queremos entender. Não queremos fazer nenhum tipo de perseguição, caça às bruxas, acabar com as pesquisas, não. Mas, assim, as pesquisas elas não podem ser feitas da forma que elas vêm acontecendo. Porque elas, de fato, elas interferem no resultado eleitoral. Se as pesquisas, como muitos deles aí alegam, elas não conseguem capturar a mudança do voto do eleitor, mudanças muito bruscas, então elas não podem ser divulgadas às vésperas de eleição. Então não pode. É. E há casos muito claros, né? A pesquisa para o Senado em Minas Gerais, que dava a Dilma com certeza eleita e deu Rodrigo Pacheco, também foi exemplo disso. Foi divulgada, sei lá, 2 dias antes da eleição. Essa pesquisa Exatamente. É divulgada no sábado, por exemplo, como foi o caso do Paulo Martins, é muito complicado, né? Porque o sábado é a véspera do dia de votar, né? Você é a última informação que fica na sua mente, né?
Não sei se não, se devia ir até o sábado a pesquisa. Você não tinha que parar antes. Porque em algum momento não foi assim, não parava antes. Não, a pesquisa de a boca de urna sempre aconteceu, né? Eu não sei Não, a como era, boca de né? urna, sim. Mas a boca de urna eu liguei para o Instituto Paraná para perguntar se ia ter boca de urna, porque eu adoro boca de urna. Eu fico tensa e a boca de urna, né, deixa a gente mais tensa, bota uma adrenalina, você fica ali tenso, tal, acompanhando às 5 horas da tarde e tal. E ele me disse que não ia ter por duas razões: porque era cara demais, ninguém quis pagar, e também porque a eleição esse ano sairia, o resultado sairia 5h30, 6 horas, não valia a pena ter uma pesquisa às 5 para o resultado sair 5h30. Então não ia ter boca de urna. Mas antigamente, eu estou falando da pesquisa muito tempo atrás, quando existia boca de urna, mas a pesquisa eleitoral tinha um limite, ela não ia até sábado à noite. Ah, sim. Eu acho que tinha alguma coisa assim Tinha um mesmo. limite. Não Eu sei se era acho que. 24 horas, 48 horas, mas tinha um limite aí. Não sei se seria o caso de resgatar esse limite. É, eu acho que seria Quer dizer, eu não quero ser interessante. aqui também responsável pela censura de nada, porque eu também quero falar com você sobre a censura que a gente está no momento censurado, né? Sim, é, mas isso não é uma censura. Eu acredito que. São questões que são necessárias para que a gente possa deixar o processo eleitoral mais limpo, em que ele não possa ser contagiado, que ele não possa ser influenciado por interferências externas, porque é o que vem acontecendo, sobretudo com os institutos agindo dessa forma tão nebulosa, tão escusa como ocorre. Da forma que vem acontecendo agora. Por isso que é necessário nós fazermos essa CPI. Inclusive, tínhamos essa expectativa nessa semana agora de instalar a CPI, porque o Arthur Lira já sinaliza que vai instalar, mas não tive informação ainda se vamos ter sessão na Câmara essa semana por conta da eleição. Caso não tenha sessão na Câmara nessa eleição, provavelmente vamos instalar na semana que vem. Mas, de fato, nós vamos instalar essa CPI. E vai ser importantíssimo para o jogo democrático brasileiro. Sim, porque tem o futuro, né? Pode não ser nessa eleição, mas tem a outra, a Com próxima, a certeza. próxima, a próxima. E a democracia, a gente está interessado na democracia, né? A gente não quer perder isso, né? Foi uma conquista e queremos manter a conquista, né? Com certeza, com certeza. Tem De muita gente que fala. preferência sem censura, né? Ah, com certeza. A democracia hoje ela é utilizada de uma forma tão prostituída, né? Eu vejo tanto as pessoas falando em democracia, sobretudo alguns membros do Supremo Tribunal Federal, que também são do Tribunal Superior Eleitoral, falam em democracia, assim, enchem a boca para falar em democracia, mas violam a democracia. Eles dizem que atacam a democracia, não dizendo que estão atacando, né? Mas cometendo todos os avanços e abuso de autoridade, agindo ao arrepio da lei para proteger a democracia. E aí você vê que, por exemplo, a esquerda fala muito de não, é democrático, isso aqui é defesa da democracia, se tornou uma palavra tão prostituída, que é tão vazio, e que de fato não representa o que é a palavra democracia. Porque democracia, para mim, é liberdade de expressão, é o direito ao voto, é você poder. Ter a liberdade de imprensa. Hoje não tem mais nada disso. Hoje o que nós temos é um lado somente podendo falar de acordo com a visão que alguns ministros têm da sociedade, o que eles querem para a sociedade. Então, se você fala algo que eles discordam, se censuram, mas é por conta da democracia, porque vocês estão agindo, fazendo um ato antidemocrático. E por isso que é tão assim preocupante o que nós estamos vivendo, porque eu já te digo que hoje nós estamos de fato vivendo uma ditadura, uma juristocracia. E onde é que isso vai parar, né? Pois é, eu acredito que assim, com a eleição do presidente Bolsonaro, com a reeleição do presidente Bolsonaro, com o Senado que nós temos agora, 41, são 81 senadores. Hoje nós temos 41 que são alinhados com o presidente. E eu acho que isso que deixa com mais receio, tá?
com medo realmente da reeleição do presidente, os membros do Supremo Tribunal Federal, alguns membros, né, como o Alexandre de Moraes, porque eles sabem que o presidente sendo reeleito e com uma maioria que nós temos hoje no Senado, a chance de ter um processo de impeachment de um ministro do Supremo é enorme. E assim, ninguém está querendo aqui atacar o Supremo Tribunal Federal, ninguém está querendo aqui que ministros sejam cassados ou que sejam derrubados sem terem crime de responsabilidade. Mas é fato, tá? E assim, sou eu que estou dizendo que Alexandre de Moraes comete crime de responsabilidade. Ele já cometeu inúmeros crimes de responsabilidade, não só ele, como outros ministros do Supremo, até o próprio Barroso. E eu falo aqui para vocês quais são, eu já falei inúmeras vezes na tribuna, eu tenho a minha imunidade parlamentar garantida, em que pese isso já vem sendo solapado, isso já vem sendo violado pelos ministros do Supremo, como aconteceu com o Daniel Silveira, que foi preso. Mas é fato que eles vêm cometendo diversos crimes de responsabilidade. E isso tem sido muito preocupante, porque hoje nós temos um sistema que acaba funcionando de uma forma autorreferida, em que eles não conseguem, o sistema de freios e contrapesos hoje no Brasil não funciona mais. O sistema de freios e contrapesos no país não funciona contra o judiciário. Porque perceba só, nós temos três poderes que são independentes e harmônicos. Em tese, é isso que fala na Constituição. E aí você tem a Câmara dos Deputados, o Senado Federal e o Supremo Tribunal Federal. Quem é que julga os deputados e os senadores? Quem pode julgar é somente o Supremo Tribunal Federal. E quem é que julga, quem é que pode retirar um ministro do Supremo Tribunal Federal? O Senado Federal. O Senado, ou seja, o presidente do Senado, ele tem a competência para aceitar um processo de impeachment que qualquer cidadão pode fazer contra o ministro do Supremo em caso de crime de responsabilidade. E aí o presidente do Senado, ele aceita ou não. Aí nós temos um Rodrigo Pacheco, que é o presidente do Senado, que ele tem 31 processos no STF. Então acaba se tornando um círculo vicioso em que olha, eu não mexo com você, você não mexe comigo, e fica dessa forma. E aí ficam acontecendo hipertrofias de competência, hipertrofias cada vez maiores da autonomia de um poder como é o Supremo Tribunal Federal, e atrofiando as nossas competências, nos atrofiando. Hoje, a Câmara e o Senado, assim, é totalmente avassalada. Avassalada. E eu falo isso assim, não estou falando por mim, mas pelas instituições de Câmara e Senado, por conta do presidente do Senado, que fez aquilo que tem agido dessa forma, não colocando um processo de impeachment para frente, e ou como a Câmara dos Deputados, que quando teve a prisão ilegal, inconstitucional, do Daniel Silveira, também se acovardou. Gostou do corte que você acabou de ver? Vale a pena conferir com certeza, né? Então vai conferir muitos outros cortes no canal de cortes Leda Nagli. É claro que a entrevista completa você vai conferir no YouTube Leda Nagli, canal Leda Nagli do YouTube. Você não pode perder de jeito nenhum. Valeu, tô te esperando, hein? Vem nessa.